Assim que fala. You should speak English? Yeah, yeah. What is your good name? My name is Motherfucker. Well, your name is what? Motherfucker. Opa, amigão, boa tarde. É que eu tô fazendo um TCC e eu posso ver o histórico da sua calculadora? É rapidinho, histórico, meu amigo. Tá rapidinho, bom. Mas tá bom. Tá bom? É. Zero mais zero. Tá, desculpa, assim? Se você não sabe quanto é zero mais não, zero. Nada a ver. Se eu for ficar explicando também por que eu fiz essas contas aí. É. 2 mais 2, senhor. 2 mais 2, todo mundo sabe que é 4, senhor. Me dá meu celular. Senhor, e aqui eu tô vendo 3 mais. Me dá meu celular! Uma moça que a sociedade não compreende muito. Hey, Oscar. This French fries for you. Oh, Gabe, hurry up. Hurry up. French fries. Não! Pessoal, eu bati uma punheta aqui, eu tô todo gozado aqui, pessoal. Deixa eu sair pra me limpar. Tudo bem, Zé, pode ficar à vontade, né? Frase do dia, galera. Se você parar pra pensar, você vai pensar parado. Tô aqui pra falar pra vocês a frase do dia. Se tem uma coisa que acaba com o meu dia, é a noite. Won't that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good. Fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I promise. E o Negrete vai fazer tu balançar. Pega a bola, joga. Agora, caiu e morreu. Oh.
10 minutos que eu cortei o cabelo assim, já sofri bullying por 3 crianças que estavam jogando bola ali na rua. Ei, cabeça de GPS. Aconteceu comigo, ela passava em frente e os amigos e o povo começaram a falar. Aí eu deixei ela pra largar e comentar que ela é muito vagabunda, vagabunda ela é. Ela deixou aí de casa e vai. Romantic talking, you don't even have to try. You're cute enough to fuck with me tonight. Looking at the table, all I see is weed and white. Baby, you living a life, nigga, you ain't living right. Cocaine and jail with your friend. Ixi, só de ouvir falar. Olha, se você não me ama, então não me ligue, não fique me fazendo queixa. Não faça como as outras já têm feito, que a minha vida é sofrendo. Por causa de uma mulher bandida, já teve noite de eu querer beber veneno. El mejor personaje que representa la cultura italiana. Así es, estoy hablando de... Vamos, irmão, não é assim que fala. Vamos ver, Manolito, uma palavra que começa com P. Xiii, vai ver que ele vai falar aquele palavrão. É, meu, eu joguei bola, muita bola ali na Vila Carioca. Qual área? Hein? Joga que posição? Eu era meia direita, eu era uma espécie de uma espécie de cacá. Que porra, cara! Cacá? Então a gente jogava bola bem.
Você jogava bem. Eu jogava no titular. Titular. Ela falou assim: mano, você precisa sair da sua zona de conforto. Eu falei: sair? Eu tô procurando essa zona de conforto. Eu tô a vida inteira atrás dela. O cara quer sair. Eu falei: mas onde que é essa zona de conforto? Onde é, onde é que você foi acho, e saiu dela? Que eu não acho nem a palma, né? Eu quero entrar na zona de conforto. Колбасу купил, хлеб купил, что еще взять? Алло, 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 связь пропала что-то. Cada gesto de carinho que recebi. Equipe, minha bola não entrou, porém outras duas aí entraram. Hey, what's up, midgets? What did you say? What? Eu matei ele. Não. Só atirou nele. Calma. Ó, fui eu que matei ele. Eu fui eu. Let's play football.